Eu vou aproveitar para juntar à nossa conversa o meu próximo convidado, que é padre, mas é um padre que os outros padres acham que ele não devia ser padre. Estão a ver porque uma religião pode ser divertida? Pode. Senhoras e senhores, o exorcista Padre Gama. Sr. Padre, eu nunca pensei em entrevistar um doutor e um padre no mesmo dia, mas a vida tem destas coisas. Doutor, já está a ver. Explique-me, para quem não sabe, o que é que faz um exorcista? Todos vimos o filme, volta à cabeça, vomita a ver. Mas o que é que faz, na realidade, um padre exorcista? O que era bom era fazê-lo assim aqui, pois toda a gente... Quer-me tirar? Acha que eu estou... Deve estar carregadinho. Não, nós... Muito carregado, mas são magros, são magros. Pô, são magros, que eu são magros, carregado. São magros. Não, um exorcista é um homem que comunga a dor de outras pessoas, os problemas. Sim. Não é um homem que tira diabos, nem que anda aí à pancada aos diabos, nada disso. As pessoas todas têm problemas, de várias ordem, e quando um médico ou alguém não consegue resolvê-los... Vão a outra pessoa. Olá, é está-se a ficar com o seu candidato. É. Sim. Como é que se tornou exorcista? Como é que decidiu que queria... Quer dizer, porque os padres calculam que possam ter várias especialidades. Se calhar não estou a dizer a coisa certa, não estou a dizer da maneira certa, mas como é que decidiu ser exorcista? Não, isto é uma qualidade que as pessoas têm, não é? Eu fiz o primeiro exorcismo em 66. Ah, é, já lá vai muito só para curtir, estava ali com amigos e tal. Estava lá... Quase das coisas, vou fazer um exercício, mas... Vi um bocado... Estava lá num convento, apareceu alguém aqui de Leiria, e foi preciso alguém que fizesse umas orações. Sim. Estava lá outro seu padre, mais de mais idade, calhou-me a me ajudá-lo. Sim. E a coisa correu bem. A pessoa ficou libertada, daí eu pensar que talvez eu pudesse ajudar as pessoas. E tem sido a minha vida ao longo destes muitos anos e estou contente com isso. E diga uma coisa, ganha alguma coisa com isso ou não é remunerado? Ou faz isso para passar o tempo? É quando eu não peço dinheiro, é quando eu dou mais dinheiro. É. Dizer que não sou remunerado estava a mentir. Quando não pede é quando lhe dão? É quando dão. Senhor. Não há ninguém neste país ou em qualquer parte do mundo, e eu tenho ido a toda a parte do mundo, que diga que eu lhe pedi um centavo. Por acaso pediu-me há bocado 2 euros, lembra-se com o tabaco? Não. Diz que com a crise, acho que com a crise que há mais pessoas a recorrerem ao exorcismo. É normal. Ao exorcismo. Como há psiquiatras, as psiquiatrias estão cada vez mais cheias, o exorcismo cada vez mais cheio. Os problemas são muitos. E depois aqui o Dr. Fernando Nobre e muitos outros não conseguem resolvê-los. Nem eu consigo. O que consigo é convencer as pessoas que elas podem sair daquilo. Podem sair daquele fundo em que estão a cair, porque geralmente não é a pessoa que está mal que vai lá. É o pai que vai por causa do filho, que vai, é a avó por causa do neto que vai lá. Doutor, como é que vê estas práticas do exorcismo? Sabe, eu tenho andado em sítios muito complicados, na Papua, na Amazónia, na África Equatorial Africana. E uma coisa é certa, para certas doenças que não diretamente... a competência dos médicos, inclusive dos médicos psiquiatras, os xamanistas, os feiticeiros, estou a falar dos sítios por onde eu ando, têm uma ação extremamente eficaz junto de certas, enfim, alterações do comportamento. Por isso, nunca tive a ver com exorcismo, exatamente. Mas respeito. Posso dizer, evidente, respeito. Já havia atuações de... feiticeiros na Papua, que para certas coisas impressionaram. Muito bem. O padre acha que há alguma figura pública que gostasse de exorcizar? Mais baixa que eu, assim, que não seja... Aí era preciso um escadote. Tinha que passar 3 dias só para exorcizar o padre. Se pudéssemos exorcizar, seu padre, a nossa pobreza, a nossa descrença, enfim,
esta doença que nos está a afetar a todos, esse desalento brutal, talvez não fosse mau. Não era má ideia. Seria extremamente Sabe positivo. Sabe que o Dr. Nobre e eu já nos cruzámos muitas vezes com os mesmos ideais na comunidade europeia. Ele a pedir para um lado e eu a pedir para outro, mas sempre para ajudar os pobres. Esse cruzámos é o objetivo. Muitas vezes. Mas encontramos-nos agora aqui, veja lá. Por... Está a ver? É o destino, é o destino. Muito prazer encontrar-nos aqui. Os bons encontram-se sempre. Diga-me só, a figura pública que está-se a exorcizar. Oh, meu Deus, havia tantas. Isso era uma ladinha delas. Pois. Agora, qual deles seria o maior é que eu não sei. Diga a todos os exorcizar que exorcizar uma figura política, que é o governo. O governo em geral. O governo em geral. A ver se... E a oposição também. Tudo. Era que se calhar não fazia mal aos dois. Qual é a sua opinião sobre o celibato? O celibato é uma coisa que mais tarde ou mais cedo se vai resolver. Eu também acho Porque que o celibato não é uma questão de mulheres. O celibato eu não tem a ver. Rafa que se ia resolver, mas ele não acredita. Eu já lhe disse que se vai resolver. É que muita... O celibato é complicado na igreja porque mexe com o sistema todo da igreja. Não é porque uma mulher vai viver com um padre ou casar com um padre. Não é isso. É que tem que mudar o sistema todo. Imagino que. Eu tinha 20 anos, era padre. Eu parecia aí com uma loira alta. Com uma loira alta, era logo a minha mulher. Então, o que é isso, rapaz? Portanto, o sistema de confissão teria que ser alterado. Que não havia mulher nenhuma que admitisse que o marido dela, o padre, com 24 anos, estivesse muito tempo no confessionário. Portanto, é um problema. Não, há muitos padres que certamente defendem o celibato e depois não praticam o celibato. A maioria será assim. E depois isto, imagino como padre... Desculpa, defende o celibato? Hã? Defende o celibato? Está a falar de mim? Oh, sim, sim. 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 Porque... Não, porque já eu casei e tenho 4 filhos. Tem 4 filhos? Eu passei a pergunta do Dr. Nobre, tendo 4 filhos, calculei que... Calculei. Mas... É um bocadinho complicado, celibato, mas eventualmente... Complicado como? Ou se defende ou não se defende? Porque não, eu defendo. Ah, eu defendo. Não, não, não defendo. Eu não sei, sei que... vai ter que ser modificado. Quer dizer, porque o padre... Seu padre... Não, por causa de mim, já estou velho. Já estou velho. Ah, se me permitem, eu iria um pouco em socorro do meu amigo, seu padre. De todos os missionários e padres que eu conheço, e bispos, e conheço muitos pelo mundo fora, das 3 regras, a mais difícil é a obediência. A mais fácil é a pobreza. Se a pobreza é mais fácil, o celibato fica aí no meio e é mais difícil a obediência. Uhum. E por isso, o homem é homem. Homem é homem. Ah, seu padre. Bendito, vou te pedir. Obrigado. Eu sei que você tem, dá valor aos prazeres mundanos. Tem muito, muito. Muito prazer. O que é que dá assim valor? Um bom carro? Um bom carro, um bom vestido. Você monta-se em carrinho. Está-se a montar em carrinho. A boa refeição. Em carrinho é que você também... está a montar neste momento? Vários. Ah, é lá. Vários. Ah, patrão. Mas há uma coisa engraçada, que a mim o governo não nos deu. Sim. Nem a igreja, paguei-os eu. Mas os meus são pagos. Um carro que você gosta. Estou a imaginar que tipo de carro. Só para eu visualizar que tipo de carro é que o seu padre gosta. Eu ouvir hip hop e eu tipo, uau! Pelo amor de Deus. Que tipo de carro é que. Carro mais desportivo? Ah, bons carros. Não, gosto de um carro grande. Eu fui formado na América. Criei-me na América. Está habituado a carros grandes. Uhum. Eu gosto de coisas grandes. Tudo um BMW 7, um 500S, coisas assim grandes. Porque para a pobre está o caiu, ao menos que seja o carro rico. É que eu faço 100 mil quilómetros por ano. Eu não posso andar a pé, nem à boleia, nem no burrinho de moto, aldeia. E de moto? Gosta de andar? Não, de moto. Já andei, mas parti muita costela. Deus não estava a ver por si, não estava a olhar por si, é? Mas já andei muito, sim senhor, muito de moto. Olha, como é que viu a vinda do Papa a Portugal? Acompanhou certamente? Qualquer português gostou da vinda do Papa. O que não gosto, sim. É com aquela cerimónia toda, uma marinha em pé de guerra, um avião, a Força Aérea em pé de guerra, 8 mil homens, parece que nós somos os assassinos. Então o homem que vem em nome de Deus... Alguma vez precisava daquilo tudo. Essa foi a única objeção que eu pus. Mas está num bom carro, ele tem um bom carro, viu? Pois tem, mas paguei-o eu e ele também trouxe. Papa móvel estava bem quitado. O senhor já viu algum bispo ou algum papa que não ande bem montado em carros? Ah, fiz aí uma pausa, bem montado. Ora bem, ora bem.
É o tal dicionário, daquelas Sim. palavras feias, não Sim. é? E como é que um padre lida com os casos de pedofilia que têm vindo a público? Como é que... Olha, sabe, eu dava-lhe o meu castigo a eles. Uhum. Isso eu não perdoava. Não quer dizer que as pessoas são culpadas. Mas pedofilia seria uma coisa que eu nunca admitiria. Isso é... Façam tudo. Façam o que quiserem, mas pedofilia nunca. Qual era o castigo? Porque o mal que fez, está a ver o Papa, nós somos um país, por vezes, tão falso, que o Papa, em toda a parte do mundo, pediu perdão pela pedofilia dos padres e dos bispos. E aqui nem uma palavra. Se calhar quer dizer que neste país não houve bispos nem padres que fossem pedófilos. Estava à espera do acordo. Está a ver uma coisa que a mim me chocou. Sabendo eu, conhecendo eu bem o nosso país e os seminários, que ainda não houve nenhum padre que viesse ao terreno, ou nenhum bispo, para dizer, eu fiz. E aí já obrigava o Papa a pedir perdão em nome de todos. Assim não pediu perdão. Pediu em toda a parte. Na América, na Suíça, em toda a parte. E em Portugal não pediu perdão. E sabe de casos de pedofilia no seio da Igreja, certamente? Obviamente que há, mas sempre houve. Não é de agora. Só quem não conhece a história da Igreja, ou quer mentir, mas eu sou frontal, eu sou português, eu sou transmontano, sabe, de pura casta. Eu sou um transmontano de pura casta. E conheço o caso de pedofilia na Igreja. E estava à espera que algum tivesse a coragem de dizer, eu fiz. Eu até o defendia logo. Porque teve a coragem de o dizer. Mas nós não, somos um país de brandos costumes. Mas aí, está a ver, não pedimos perdão. O Papa não fez o que fez em toda a parte do mundo. Está quase convertido. Estou quase convertido. Digo-lhe uma coisa, se houvesse alguém... A política também o seduz, não? Já andei nela. Olá, em quem? Boa Fernando, né? Já andei nela. O seu padre está com um discurso que me está a deixar aqui, montado nela. No... Já andei nela, já. E sabe porque é que eu andava na política? Talvez como o doutor Fernando Nobre, é que a política é um púlpito. Ou a pode aproveitar para fazer alguma coisa de bem, ou não aproveita. Andam ali os papagaios, mas não dizem nada em concreto. Os bons políticos deste país desapareceram. Quem eram os bons políticos deste país? Olha, era o Álvaro Cunhal. Está a ver? Um homem que foi sempre coerente com ele mesmo. Era um Sá Carneiro, um Adelino Amaro da Costa. Eu poderia mencionar aqui muitos que eram realmente bons políticos. Agora vemos aí muito politiqueiro. Politiqueiro, sabe, eu sou um padre da Igreja, eu não sou um funcionário da Igreja. E quando andava na política, eu não era um funcionário da política, eu era um político. Queria transmitir uma mensagem. E esse é o problema. Eles não têm mensagem para transmitir, a não ser os impostos. É lá, quem fala mais alto. Aí todos têm jeito para isso. E o povo, coitado.